Esqueça tudo que você sabe de corte social e vem comigo. Olha esse antes e esse depois, como ficou o resultado. E hoje você vai aprender a fazer um corte social raiz aí do dia a dia. Vamos começar com o número pente 4,5. A gente vai usar essa máquina aí da JRL. E a gente vai marcar todo esse cabelo de forma bem pesada mesmo, criando uma marca de peso. Esse passo a passo aqui é em 15 minutos, 20 minutos para você fazer um corte bem feito do dia a dia. Para agilizar o processo, você já vem com a maquininha de acabamento já fazendo o pezinho. Lembrando que esse tipo de acabamento aí não precisa passar a lâmina, porque é um cabelo mais cheio, tá certo? Faz só uma limpeza bem feita e já tá ali o resultado. E quando eu falei cabelo rápido em 15 a 20 minutos, é porque a gente já começa fazendo o quê? Cortando esse cabelo todo no seco. Pra quê? Pra gente economizar no processo. Cortei primeiramente todo na horizontal e agora eu já tô conectando ali no bico da tesoura. Depois de eu fazer isso, eu vou mostrar ali o outro lado, como que eu estou fazendo ali a conexão. Essa conexão ela é feita no ponte cut, onde eu venho introduzindo ali somente o bico da tesoura, através do levantamento do pente ali com o cabelo. Eu levanto o cabelo e aí eu vou picotando ali todo aquele cabelo. Quando eu faço isso, o encaixe ele já é automático. E aquela regrinha básica, sempre que eu corto na horizontal, eu verifico sempre na vertical. Bom, se você ainda não me conhece, eu sou o Lucas Rodrigues, sou seu professor aqui na internet, e eu tenho vários passo a passo aqui nessa plataforma, entre outras plataformas também. Aqui eu te ensino a como você crescer na barbearia, se desenvolver aí, se tornar um grande profissional da área. Para um melhor acabamento, eu faço ali uma conexão com a minha mão em sentido vertical, diagonal para trás, ó, conectando todo esse cabelo. Lembrando que eu estou usando todo ele no seco aí para a gente fazer esse corte em 15 a 20 minutos. Esse é um corte do dia a dia. Eu gosto sempre de mostrar tanto um lado como o outro para vocês verem como a conexão fica bem feita. E desse lado aí eu fiz um pente corrido. Eu coloco primeiramente levantando o pente e eu introduzo ali a tesoura e vou cortando. Para quê? Para que eu faça um melhor encaixe aí nesse cabelo. Às vezes tem vídeos que o cara acelera muito e não mostra os processos, aqui eu mostro realmente o corte do dia a dia, sem enrolação. Eu elevo todo esse cabelo, ó, e eu vou fazendo leves cortes. Elevo até na parte de cima e vou cortando, ó. É sempre importante você fazer uma parte ali, faz uma seção, depois faz outra, porque você organiza ali a sua área de trabalho. Eu corto primeiro uma parte, corto a outra, e depois a outra. Eu vou andando durante todo esse cabelo, mas sempre botando para terminar ali onde for necessário. Fazendo isso, o encaixe já fica perfeito, ó. Olha só, vou picotando, usando aí o punch cut, isso aqui vai deixando assinatura no corte. Olha só o encaixe, ó. E aí deixando assinatura já vem o resultado. Olha só o encaixe desse cabelo. É um cabelo do dia a dia. Eu fiz esse cabelo em aproximadamente 15 a 20 minutos. Você olhando de frente, realmente um corte do dia a dia e com execução muito bem feita, prática e rápida, direto ao ponto. Se você gostou, já salva esse vídeo, não esquece de compartilhar ele e também salva ele aqui na sua galeria para depois você reproduzir. Tamo junto.